Tchau. Qual é o Dani? Dani, tu já tem ela como amigo? É que eu quero convidar ela pra jogar? Se ela tiver online, né? Não quero chat. Onde que bota pra convidar? Convida. Ah, tá. E daí, calma aí. Ela não tá online. Peraí, gente. Eu vou falar com a Nii e já volto. Ah, não, mano. Calma. Começou. Calma. Ele fica salvo ali, só. Sacana. Eu sei, mas eu tô começando partida. Mas vai dar uma... Eu já...